Vem conhecer o Brasil. Vem, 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 vem conhecer o Brasil. Manda jato com arroz, mas... E também disse na mesma entrevista, a dívida geral do governo continua mais alta do que de muitos países classificados como BBB. Mas um histórico bastante previsível de políticas fiscais e de administração de dívida pragmática, me digam assim, então eu só estou... Tô... Isso o Brasil virou um investment grade. Fica aquela pergunta, quer dizer, é possível o rebaixamento, essa pergunta? Eu, pessoalmente, acho que o governo já está, vai fazer o mínimo ou máximo necessário para evitar um rebaixamento. Eu acho que existe alguma chance de que o Brasil não tenha o rebaixamento para o Standard & Poor's. É a única agência onde o outlook está negativo, mas demais o outlook está. Se a gente olha pelo CDS, vamos pegar a média do ano de 2013, não há a posição do Brasil no correlograma aqui entre rating e risco. Não, o risco do Brasil está coerente com o CDS, pegando a média do ano, né? Se a gente pegar na ponta, a gente pode dizer que o Brasil está tá um pouco defasado, está fora da curva, ou seja, precisaria, haveria espaço para um pequeno rebaixamento, mas não chegaria ao note. O que preocupa as agências? A baixa flexibilidade fiscal para enfrentar a desaceleração adicional da economia e o risco reside na resposta da política econômica. Né? Diz a Standard & Poor's controlar o crescimento dos bancos públicos, é a agência que diz, hein? É o Bradesco. Clareza na condução da política fiscal seriam essenciais para sinalizar o comprometimento do governo. Cumprir primário com despesas não recorrentes, mais permissão de aumentar o endividamento dos Estados e municípios são sinais de ruim. Então, a parte dos bancos públicos, já estamos vendo uma mudança. Começou a desacelerar o crescimento dos bancos públicos, a linha azul, e a linha de baixo dos bancos privados. Então, em 2-3 anos é possível que a gente tenha uma convergência de crescimento de bancos públicos e privados. Bem, só um comentáriozinho aqui sobre isso aqui. Isso aqui, o que o governo, o Ministério da Fazenda prometeu, o que está entregando, o que não está entregando, né? Entregaram 73 bi do governo central, tudo bem, graças ao refis, não entregando. Interrupção de liberação de empréstimos para estados e municípios foi prometido, houve liberação para a Bahia. Reduzir o repasse do BNDES em 20% é provável. Não capitalizar caixa e EBD é provável. IPI de veículos, dúvidas, né? Há muita pressão das montadoras. IPI de linha branca, pressão também do setor. Reintegra, vai terminar. Revisão das regras do abono, auxílio-desemprego, ainda está pendente. Estamos aguardando, né? Congelar projetos de indexadores de estados e municípios.